E aí, galerinha, bem-vindo ao canal para aquisições, começando com os novos mutantes Epic Collection, renovação. Temos também o Fantasma Omnibus, Círculo Dourado e Outras Histórias. É o terceiro do personagem. Eu acredito que esse material já pode ter sido colorido, tá? Mas a Mythos tomou a decisão de trazer preto e branco, como era originalmente. Saga, volume 10, depois de um hiato aí de 3 anos. Aí, galerinha. Até o próximo vídeo.